E aí, galera, beleza? Meu nome é Valdo e vim aqui apresentar a forma de catar loot apertando o shift e o botão direito do mouse, que é o automático. Só basta clicar em cima do loot do bicho e já vem tudo para sua BP, beleza? É fácil demais, ó. Primeiramente vai configurar as BPs, você vai apertar contra o botão direito do mouse, vai em manage loot, né? Aqui as minhas estão tudo configuradazinha, já do jeito que eu quero. Aí você clica nesse botãozinho aqui, ó. E seleciona o que você quer para aquela container, né? Aqui eu botei food, mas eu não vou utilizar. Aí ela vai para a BP principal, que é essa daqui, beleza? Todo loot que você clicar vai vir. Aí vocês vão aqui, ó, e procura aqui, ó, itens, beleza? Aí aqui são os itens. Muitas coisas aqui eu botei para pegar, só não isso daqui, ó. Esse item aqui que eu não coloquei para pegar, eu marquei aqui. Quando você marca nesse botãozinho aqui, Skid Ready Kick Loot, é quando você apertar Shift, ele não vem para sua BP. Entendeu? Então, essa é a forma de cancelar você vir no automático dele, aqui no Shift, botão direitinho do mouse. Entendeu, galera? Tem coisa que você não encontra aqui, como aquele Big Bones, que dropa muito de Rocha Moon, ó, não tem, ó. Big Bone. Não tem, tá vendo? O que você vai fazer? Você vai pegar um Big Bones, vai clicar com o botão Ctrl e botão direito e vai aqui, ó. ADD Loot. Tô Loot List. Então ele não vai mais para sua BP. E vários outros itens, como também não tá na enciclopédia. Então, se você gostou do meu tutorialzinho, não se esquece de se inscrever e deixar aquele seu like para fortalecer a live, viu? Fui.